Fala galera, beleza? Tiro Roots na área, trazendo mais um vídeo pra vocês. Galera, esse vídeo aqui, galera, tá trazendo aqui, certo? De um e-mail que chegou aqui no meu. Chegou aqui pra mim, certo? Da Luna Pack, galera. É uma promoção, certo? De uma cartazinha aí NFT de graça, galera. Só conectar aqui na. Vou deixar o link aí pra vocês na descrição, certo? Vocês só vão conectar a carteira de vocês, certo? Vocês vão abrir aqui nessa página. Aí vocês vêm aqui em Klein Free Promo Card, certo? Aí vocês chegando aqui, galera, ó. Vai ter essa NFTzinha grátis aqui, ó. Beleza? Só vocês conectar aqui, ó. Faltam 2 horas e 49 minutos. Beleza, galera? Então dá tempo vocês correr lá e clamar essa NFTzinha aqui, beleza, galera? Eu já clamei aqui, certo? Não tem como mais eu clamar. Mas vocês aí, ó, só vim aqui da claim, certo? Falta esse tempo aqui, ó, beleza? Vou mostrar lá na Atomic Hub a minha cartinha, certo? Que eu ganhei. Pra vocês verem, dar uma olhadinha. Galera, cartinha não tá valendo muita coisa, mas é de graça, beleza? De graça, até injeção na testa. Vim aqui, inventório. Beleza? E ela vai estar aqui, galera, ó. Certo? Então dê uma olhadinha aí, bem facinho lá. Vou deixar o link aí na descrição. Só clamar, não paga nada. Se vocês quiserem até dar uma olhadinha aqui no preço dela aqui, certo, galera? Ó, valendo 3 centavos. Mas talvez suba aí. Quem sabe a gente consiga uma graninha mais na frente. De graça, como eu disse, até injeção na testa. Quem gostou do vídeo aí, curte, compartilha e deixa o like. Valeu, galera. Até mais.